Cara, engraçado que nos desenhos lá mostra que várias coisas que eu falei aqui no canal se comprovam. Até a questão do campo cúbico de onda lá, da consciência que projeta a ilusão da realidade. Ilusão assim, né? De como nós percebemos a realidade, que não é uma ilusão, é um holograma, né? E o conceito de holografia é o mesmo conceito de fractal, vou até explicar. Eu não quero que você acredite que eu estou falando, eu quero que você perceba e veja que é real. Eu não quero que você acredite que eu estou falando, eu quero que você perceba e veja que é real. The electrochemical records of the zero seed of all things are the zero elements, which are known as the inert gases, from which center of the fulcrum zero of polarity, all polarizing body forms extend to manifest vitalizing life in return as depolarizing forms to manifest devitalizing death. The inner gases are going.